Era pra ter alguém aqui hoje. Ale. O que foi? Não quero ser a louca que estraga a viagem. Mas eu continuo ouvindo vozes. Essa casa é muito estranha. Apolo, chegamos, mano. Você é esforçado, Luciano. Você ainda não entende o que a gente faz essa noite. Claro que eu entendo. Somos os heróis. Vocês vão fazer o que no porão? Libertar um prisioneiro. Tem alguém preso no porão? Não. Tem o espírito de alguém. Ele é um bebê. A própria mãe condenou ele a uma eternidade de dor por uma coisa que nem foi culpa dele. Bom. Hoje é a noite que a gente solta ele. Essa é a noite. Nós te chamamos. Se liberte. Que merda que vocês fizeram?